Verdadeira, a única revolução é o amor. E que em cada coração árido, cego e intolerante, uma semente de esperança e amor, e empatia e solidariedade consiga penetrar, se transformando numa semente, numa planta, numa flor, numa árvore de coragem. Coragem, coragem é agir com o coração. Coragem é agir com o coração. O amor é a única revolução verdadeira. Da luz eu sou, na luz eu me movo. Da luz eu sou, na luz eu morro. Vocês aí que estão chegando agora na live do Detonautas Rock Club, sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas. É uma live de amor, empatia, respeito, solidariedade. A todas as famílias que estão passando por alguma dificuldade nesse momento, a todas as pessoas que perderam um ente querido, um amigo, uma amiga, a você profissional que está dando seu tempo, sua vida, seu esforço para salvar outras vidas, para fazer com que o planeta continue andando. Tenha coragem, coragem é agir com o coração. Se você se sentir com medo, suba para uma frequência superior e faça um mantra aonde você se sentirá protegido, aonde você consiga proteger a sua família e as pessoas que você ama. E diz assim: na luz eu sou, na luz eu me movo. Toda vez que você se sentir angustiado, ansioso, com medo, repita esse mantra na sua mente: na luz eu sou, na luz eu me movo. Na luz eu sou, na luz eu me movo. O amor é a única revolução, a única revolução verdadeira. A única revolução verdadeira.
Muito boa noite, senhoras e senhores. Nós somos o Detonautas Rock Club. Estamos aqui a esse momento para evocar todas as energias positivas, para que a gente possa, em cada um em sua casa, estabelecer um sentimento de união, de respeito e de responsabilidade nesse momento. Ok? Muito obrigado a todos vocês. Estamos ao vivo também pela Music Box. Estamos ao vivo também pela Rádio Cidade e pela 89 FM, a Rádio Rock de São Paulo. Vamos que vamos, diz mais ou menos assim. Solidão, a solidão.
Rocha ao meu lado, Fio. Tô trancado no meu quarto, meia-noite sem ninguém. Eu não durmo, mas pra mim tá tudo bem. Um pouquinho pra gente sentir aquela energia que a gente sentia na época dos shows, mas tem uma música que a gente vai fazer agora. São aqui que eu acho que o fã clube do Detonautas vai ficar muito feliz de ouvir.
Lembrar uma canção agora do Flávio Venturini. Flávio Venturini, beijo pra você. Renato Russo, nosso querido Renato Russo, essa canção é do Flávio Venturini, do Renato Russo. Aliás, ó, vou dar uma dica pra vocês. Sigam o canal do Detonautas aí aqui no YouTube, tá ligado? Porque em breve tem novidade. Muito breve terá novidade. Essa canção é uma canção pra gente poder se sentir melhor. Cada um de nós aí, aonde você estiver, você vai se sentir muito melhor a partir dessa canção. Chama-se Mais Uma Vez. Flávio Venturini, demais. Outro dia eu vi que você postou no seu Instagram o esboço dessa música. E foi tão legal. Foi tão legal ver isso aí. Ele contou a história outro dia. Nós somos muito fãs, né, do Flávio, de toda essa galera também de Minas. Enfim, a nossa música é maravilhosa, né, cara? E é sempre um prazer revisitar esses clássicos e tocar músicas que inspiraram a gente, né? Enfim, bom demais. Vamos levar essa aí. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã, mais uma vez eu sei, escuridão já vi pior, foi descer gente sã, espera que o sol já vem. Machuca os outros. Tem gente que não sabe amar. Tem gente enganando a gente. Veja a nossa vida como está. Mas eu sei que um dia a gente aprende. Se você quiser alguém. Mas
mas é claro que o sol vai voltar amanhã mais uma vez. Eu sei, escuridão já vi pior, dor e desejo e tição. Espera que o sol já de espírito incrível. E agora é o seguinte, a gente queria fazer a nossa primeira homenagem aqui, mas antes eu tenho um recado para dar. E o recado que eu tenho para dar é o seguinte: essa aqui é a bandeira do Brasil, do nosso país. Essa bandeira não pertence a nenhum grupo. Nenhum grupo vai sequestrar essa bandeira. Nenhum grupo. Nenhum grupo extremista vai sequestrar essa bandeira. Essa bandeira é de todos nós. Essa bandeira é minha, essa bandeira é dele, essa bandeira é dele, é tua. Essa bandeira é de todos nós. A gente não pode permitir que nenhum grupo sequestre a bandeira do Brasil como se fosse um símbolo de pessoas que não têm a menor ideia do que está acontecendo nesse país. Então, amigos e amigas, não deixem que ninguém sequestre esse símbolo sagrado, que é, é a nossa bandeira, a bandeira do nosso país, da nossa nação. Ninguém vai sequestrar essa bandeira. Nenhum grupo extremista vai sequestrar essa bandeira. Essa bandeira é minha, essa bandeira é sua, essa bandeira é nossa. Tá ligado? E Cazuza já dizia uma canção que era mais ou menos assim. Se liga só, porque esse recado é para você. Disparo contra o sol, sou forte, sou por acaso. Minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou o cara cansado de correr na direção contrária, sem podes de chegada ou beijos de namorada. Eu sou mais um cara. Mas se você achar que eu tô derrotado, saiba que ainda estão rolando os dados. Porque o tempo não para. Dias sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos, suas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para.
64, eu vejo um museu de grandes novidades. É, o tempo não para, não para, não, não para. Data pra comemorar. Às vezes os meus dias são de par em par, procurando uma agulha num palheiro. Nas noites de frio é melhor nem nascer, nas de calor se escolhe matar ou morrer. E assim nos tornamos brasileiros. Te chamam de ladrão, de bicho e maconheiro, transformam o país inteiro no puteiro, pois assim se ganha mais dinheiro. A tua piscina tá cheia de ratos, suas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para, eu vejo repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. É, o tempo não para, não para, não, não para. Dias sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos, suas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para, eu vejo repetir 64, eu vejo um museu de grandes novidades. É, o tempo não para, não para, não, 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 não para. Cazuzão. Cazuza e Arnaldo Brandão. E é o seguinte, sabe por que que você, de certa forma, não entende, ou talvez não entenda, por que que a cultura, em todos os regimes autoritários, por que que a cultura é a primeira a ser atacada? Porque a cultura é o imaginário do povo. A arte, a cultura, é o imaginário do povo, é o que faz as pessoas pensarem, imaginarem, refletirem, se questionarem. A cultura é sempre, em todos os regimes autoritários, ela é a primeira a ser atacada, ela é a primeira a ser destruída, é a primeira a ser desmontada. E a cultura, ela precisa resistir, porque a cultura é a identidade do nosso povo, tá ligado? Não é à toa que tiraram o respaldo de Ministério da Cultura e colocaram numa secretaria, a Secretaria de Cultura, com uma pessoa chamada Regina Duarte, que não entende absolutamente nada de cultura, que de namoradinha do Brasil virou uma pessoa totalmente, inacreditavelmente, que a gente não sabe, não reconhece, não sabe o que ela significa exatamente, tá ligado? A nossa cultura é a nossa maior riqueza, a cultura do Brasil é a maior riqueza desse país, e é por isso, quando mexe com o seu imaginário, quando mexe com, com o seu questionamento, quando mexe com a sua inteligência, com o seu poder de reflexão, é por isso que eles atacam, o primeiro lugar que eles atacam é a cultura. E é por isso que a gente vai tocar uma canção agora dedicada a você, Regina Duarte.
a você e a toda essa família que está no poder. Vocês não vão conseguir deter a cultura. Vocês não vão conseguir deter o amor. Nós venceremos mais cedo ou mais tarde. Aguarde. Pode guardar. Agora eu vou cantar para os miseráveis, para aqueles que vagam pelo mundo derrotados, para essas sementes mal plantadas, que já nascem com cara de abortadas, para as pessoas de alma bem pequena, remoendo pequenos problemas, querendo sempre ter aquilo que não tem, para quem vê a luz ilumina suas mini certezas, vive contando dinheiro e não muda quando é lua cheia, pra quem não sabe amar, fica esperando alguém que caiba no seu sonho, como varizes que vão aumentando, como insetos em volta da lâmpada. Senhor, piedade pra essa gente careta e covarde. Vamos pedir piedade, Senhor, piedade. Lhes dê grandeza e um pouco de coragem, seus covardes. Cantar só para as pessoas fracas que vieram ao mundo e perderam a viagem. Quero cantar o blues com o pastor e o bumbo na praça. Vamos pedir piedade, pois há um incêndio sob a chuva rala. Somos iguais em desgraça. Vamos cantar o blues da piedade. Vamos pedir piedade, Senhor. Piedade pra essa gente careta e covarde. Vamos pedir piedade, Senhor, piedade. Lhes dê grandeza e um pouco de coragem. Só um pouquinho de coragem. Agora eu vou cantar só para as pessoas fracas que vieram ao mundo e perderam a viagem. Quero cantar o blues com o pastor e o bumbo na praça. Vamos pedir piedade, pois há um incêndio sob a chuva rala. Somos iguais em desgraça. Vamos cantar o blues da piedade. Vamos pedir piedade. De coragem.
recuso a falar o nome dessa família, porque não trarei as nossas energias que estão rolando aqui, as nossas energias positivas, qualquer resquício de negatividade dessa gente que não consegue entender o quanto é importante que a gente se una, que o Brasil inteiro se una, para que a gente possa combater um vírus que está matando as pessoas, que está acabando com a vida das pessoas. A economia é importante, sim. A vida das pessoas também é importante, sim. E, nesse momento, a gente não deveria estar numa crise política. A gente deveria, nesse momento, estar preocupado em salvar vidas. Se a pessoa que comanda esse país não sabe o que fazer e pergunta, o que eu posso fazer? O que o senhor pode fazer? O senhor pode fazer muitas coisas. O senhor pode fazer novas UTIs, respaldar os profissionais de saúde, oferecer equipamentos, EPIs, para que todos esses profissionais possam ajudar e colaborar, continuar salvando vidas. O senhor poderia estar colaborando com o isolamento social, que é a única forma da gente diminuir o fluxo e o colapso dos hospitais públicos. O senhor poderia organizar com a sua equipe econômica uma forma de não prejudicar as empresas e os empresários que precisam de auxílio, mas também os desempregados, os autônomos e todas as pessoas que, de alguma maneira, estão agora, nesse momento, com contas para pagar, com comida para colocar na mesa para os seus filhos, para a sua família. É isso que o senhor poderia fazer. E não jogar o país, e não jogar gasolina num caos que a gente está vivendo por falta de colaboração. O senhor perdeu uma grande chance, senhor presidente, de ser um grande líder, de aproveitar essa crise, que é uma crise mundial, e mostrar caráter e condições e dignidade. Mas como é que a gente poderia esperar alguma coisa do senhor? Ficou 30 anos no Congresso Nacional e não fez nada pelo país. Como é que a gente poderia esperar que o senhor pudesse fazer alguma coisa numa crise dessa? Nós não esperamos nada do senhor além do que o senhor está oferecendo. O senhor é coerente com a sua atitude. O senhor é coerente com tudo que o senhor fez por esse país até o momento. O senhor é coerente. Nisso ninguém pode negar. E não é um impeachment agora, porque a gente não precisa de um impeachment nesse momento. Se o senhor tivesse um pingo de dignidade e respeito pela população brasileira, o senhor pediria, nesse momento, assinaria a sua própria renúncia. Renuncia. Deixa o país seguir. Deixa o país atravessar essa crise com alguém responsável, com alguém que possa nos conduzir, com alguém que possa, de alguma maneira, estabelecer uma ordem correta, auxiliando as pessoas que precisam, porque todos precisam, os desempregados, os autônomos, aqueles que trabalham, os empresários, os que têm empresas, indústrias, todo mundo precisa. E o Brasil tem condições, o Brasil tem reservas para conseguir bancar isso. Mas o senhor quer uma guerra, o senhor quer uma guerra civil, o senhor quer um caos, o senhor quer estrago. E isso nós não vamos oferecer ao senhor, nós resistiremos até o final. E passaremos por essa pandemia, porque ela vai passar, mas o senhor não vai passar. O senhor vai ficar na história como o pior de todos da história desse país. Está acabado aqui a nossa conversa. Tem uma notícia maravilhosa para a gente mudar a frequência. Vamos lá. Olha só, nossos amigos da House of Wine estão doando 1 tonelada de alimentos. Nossa. Joca, Marco, Marquinho, Léo, Tavinho. Muito obrigado, tá? Joana, valeu, querida. Tudo de bom, tá? Muito obrigado. 1 tonelada de alimentos para o Detonauta distribuir. Tá? Uma salva de palmas aí, a Rosa Chão. Essas coisas fazem a diferença, pode ter certeza. Muito obrigado. Agora aí, a galera tá pedindo um clássico, tá pedindo pra gente subir. Vambora. Toca Raul! Ser essa metamorfose ambulante.
chato chegar a um objetivo num instante. Eu quero viver essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Cante em casa. Aquilo tudo que eu lhe disse antes, eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. E do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. E do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Salve Rick Ferreira, que faz aniversário hoje, guitarrista de Raul Seixas. Um salve a Vivi Seixas, um salve a Kika Seixas, um salve à família de Raul Seixas. Viva Raul! Eu acho que a gente pode ir para mais uma homenagem. Eu queria fazer uma homenagem agora à Legião Urbana, Renato Russo. Qual delas? Paz e filhos. Bora. Relaxa. Canta comigo. Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada fácil de entender. Só o vento lá fora. Quero colo, fugir de casa. Posso dormir aqui com vocês. Estou com medo, tive um pesadelo. Redes sociais. Me explica a grande fúria do mundo. E são meus filhos que tomam conta de mim.
em casa. Porque se você parar pra pensar, são crianças como você. O que você vai ser quando você crescer? O que você vai ser quando você crescer? Viva Renato Russo, Legião Urbana. Eu queria fazer mais uma homenagem, dessa vez para um grande, grande, grande compositor que não pode ser esquecido jamais na história da música brasileira. O nome dele é Marcelo Iuca. Coloca a imagem de Marcelo Iuca. Salve, Iuca. Quando você, irmão, quando você, irmã, escutar uma música foda do Rapa, nunca se esqueça que quem escreveu muitas dessas músicas fodas do Rapa foi esse cara que está na tua tela aí, chamado Marcelo Iuca, que partiu, que nos deixou, que faz uma falta fodida nesse país, nesse momento, e que criou e que compôs essa canção, que é um dos clássicos da música brasileira. Viva Marcelo Iuca, um dos maiores poetas da música brasileira. A minha alma tá armada e apontada para a cara do sucesso. Pois paz sem voz, não é paz, é medo, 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 medo. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. A minha alma tá armada e apontada para a cara do sucesso. Pois paz sem voz, paz sem voz, não é mais a medo, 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 medo. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abraça e me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo, procurando novas drogas de aluguel nesse vídeo, coagido pela paz que eu não quero seguir admitindo. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. Às vezes eu falo com a vida, às vezes é ela quem diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abraça e me dê um beijo, faça um filho com
as drogas de aluguel. Esse vídeo coagido pela paz que eu não quero seguir, admitindo. E me abraça e me dê um beijo. Faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo. Domingo, procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo coagido pela paz que eu não quero seguir, admitindo. Pela paz que eu não quero seguir, pela paz que eu não quero seguir, pela paz que eu não quero seguir, admitindo. Pela paz que eu não quero seguir, pela paz que eu não quero seguir, pela paz que eu não quero seguir, admitindo. Se a gente tivesse no show, o público cantaria para Marcelo e Uca da seguinte maneira: a minha alma tá armada e apontada para a cara do sucesso. Os pais sem voz, os pais sem voz, não é mais a mesma. Às vezes eu falo com a vida, às vezes ela me diz qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. Às vezes eu falo com a vida, se essa não é a sua realidade. As grades do condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abraça e me dê um beijo. Faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo. Procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo coagido pela paz que eu não quero seguir, admitindo. Viva Marcelo e Uca! Nunca será esquecido. Não por nós. Seguindo a nossa linha de homenagens, Grazi, Ricardo, família do Chorão, a gente vai fazer uma do Charlie Brown Jr. aqui para lembrar o nosso guerreiro das ruas. Charlie Brown Jr. Zói de Lula. Pensei, meu Deus, que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu irmão, te dava até um doce. Seu homem ela é demais, talvez por isso eu creio em Deus. Meu bom, meu Deus, meu bom me trai. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, eu tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, tô sempre na área, mas eu não sou da tua laia, não. Meu escritório é na praia, tô sempre na área, mas eu não sou da tua laia, não. Então deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Pois é, o pagou tanto amigo. Então ela me ignora. Na esperança eu ainda fico. Eu tô gritando aqui, eu vou entregar, não aguento mais. Mas se eu não falar hoje, talvez nunca veja mais. O dia passará, se estendem. As pessoas ao redor nunca me entendem, não. O dia passará, se estendem. As pessoas ao redor nunca me entendem. Como está?
Essa mulher, meu irmão, te dava até um doce. E sem roupa ela é demais. Talvez por isso eu creio em Deus, meu bom, meu Deus, meu bom, me traz ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, tô sempre lá. Está como está, ei, deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está, então deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está, yeah, deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está, ai, aí, vamos fazer uma nova, uma da leva nova. Queria mandar um salve aí para o nosso amigo Uau, Victor Uau, um dos maiores produtores dessa safra, da nova safra brasileira. Anote esse nome, Victor Uau. Uau, uau, uau. O nome dessa música é Ilumina o Mundo, tá ligado? E quando acabar essa canção, eu tenho uma mensagem para você. Deixa a paz entrar, solte o seu medo dessa solidão. Não demora muito tudo se acertar. Sinto a
as batidas do seu coração. Desse novo dia que já vai nascer, deixe que o amor te traga de volta. E quando o espírito amanhecer, é chegada a hora da nossa vitória. Rapaziada, na sua tela agora tem o número 188, que é o número do Centro de Valorização da Vida, porque junto com essa pandemia e com o confinamento e com tudo que a gente está vivendo nesse momento de angústia, de sofrimento de muitas pessoas, principalmente de muitas pessoas que sofrem emocionalmente com tudo que está acontecendo, porque tem empatia, porque ficam ansiosas, porque tem depressão, porque tem qualquer tipo de sentimento. Liberte a sua cabeça desse tipo de sentimento. Se você precisa de ajuda e não tem ninguém perto de você que possa te dar uma ajuda, ligue número 188, Centro de Valorização da Vida. Centro de Valorização da Vida, 188. Se você não estiver se sentindo bem, se em algum momento dessa pandemia ou qualquer momento da sua vida você não estiver se sentindo bem, ligue número 188, porque terão voluntários que podem conversar com você, que podem ouvir o que você tem para dizer e podem libertar você desse sentimento. Posso dizer para você, porque eu já tive esse sentimento, muitas pessoas têm esse sentimento e às vezes as pessoas têm vergonha de assumir. Não tenha vergonha. As pessoas procuram personal trainer para cuidar da saúde física, se exibem o tempo inteiro no Instagram e nas outras redes sociais, mostrando o quanto fisicamente são fortes, mas e mentalmente? Como estamos nós? Como estamos nós, a população brasileira? A saúde mental é muito importante nesse momento. Então ligue 188, Centro de Valorização da Vida, e procure ajuda se você precisar. Ok? Muito obrigado. Seguimos. Eu queria fazer mais uma do Detonautas, chamada O Retorno de Saturno. Vocês quiserem. Um, dois, três e...
Saturno. Sabe alguma piada aí? Eu não sei piada nenhuma. Aliás, nesse momento. Eu queria agora fazer, sabe o quê? Super clássico do Detonautas aí que a galera tá pedindo. Também acho. Tô pedindo também uns clássicos da banda. Vambora. Vamos fazer aqui um super clássico do Detonautas. Bora. Muitas mensagens. Um abraço pro povo de Curicica. Tô com saudade de todo mundo. Boa. 2 meses e pouco sem ir aí, sem ver minha família. Saudade de todo Beijo mundo. Pra todo mundo, meus amigos. Saudade de todo mundo. Tento te encontrar.
seus olhos certos, mas não sei o que dizer. Eu não vou, mas o tempo vem. Tá tudo certo, mas não sei o que dizer. Eu não vou, mas o tempo vem. Aqui essa sua religião. O amor é a nossa religião. E a nossa religião diz: o amor é a única revolução verdadeira. Se as suas atitudes não estiverem compatíveis com o amor, esqueça tudo, é hipocrisia. Abrace quem estiver ao seu lado aí agora, se você estiver ao lado da sua mãe, da sua irmã, do seu irmão, do seu marido, da sua esposa, do seu filho, da sua filha. Dê um abraço em quem estiver ao seu lado, diga eu te amo. Antes que seja tarde demais, o amor é a única revolução verdadeira. A única revolução verdadeira é o amor. É nesse espírito. Quem estiver sozinho, sinta-se abraçado. Sinta-se abraçado se estiver sozinho. A gente quer que você saia dessa live aqui com esse espírito. O espírito do amor revolucionário. Na frequência positiva, não na frequência do ódio. Não na frequência da indiferença. Não na frequência da intolerância, na frequência da empatia, da solidariedade, do respeito, do amor, do carinho, do afeto. Essa é a nossa mensagem para você. Essa é a nossa mensagem. Essa é a mensagem do amor revolucionário, independente de credo, classe, cor, de igreja, de pastor, de padre, não importa. Sinta as energias positivas, tudo isso vai passar. Daqui a pouco tudo isso vai passar. E a gente vai se encontrar num show. A gente vai se encontrar em algum lugar. E você vai dizer: eu lembro do dia que você falou isso naquela live. E aquilo mudou a minha vida. Saia da frequência do ódio. Saia da frequência da intolerância. Saia da frequência do desrespeito. Conecte-se com a frequência do amor. Diga assim: você me faz tão bem. Você me faz, você me faz tão bem. Você me faz, você me faz tão bem. Você me faz tão bem. Você me faz tão bem. Você me faz, você me faz tão bem. Você me faz. Você me faz tão bem. Você me faz. Você me faz tão bem. Você me faz. Você me faz tão bem. Diga eu te amo a quem você ama. Fazer uma música que eu acho que tem tudo a ver com esse momento, mas eu preciso só ajeitar aqui o repertório para poder me organizar. Qual música é? É uma canção do Lenine. Lenine, tem tudo a ver com esse momento que a gente está passando. Um abração pro Júnior Tolstói também. Grande Júnior Tolstói, nosso brother, produtor, guitarrista. Salve para você, irmão. Conecte-se com essa canção. Já não toca direito, se não afinar, ferrou.
enquanto todo mundo espera a cura do mal e a loucura finge que isso tudo é normal. Eu finjo ter paciência. Mais uma, acho que a gente fez um repertório aqui junto com várias músicas clássicas do Detonautas, ainda tem algumas para rolar, mas também tem outras músicas aqui que são músicas que a gente preparou para tocar junto para vocês. Já tem mais de 2 horas de live, a gente não tem tempo para acabar, tem uma galera ainda aí curtindo. A gente queria pegar o pessoal da madrugada, tá ligado? O pessoal que fica na madrugada com a insônia, com a cabeça viajando no futuro, a gente queria pegar vocês. Nosso objetivo era vocês que ficam aí, de alguma maneira angustiados, sacou? Para que a gente pudesse levar uma mensagem de amor, uma mensagem de carinho, de afeto, para que a gente pudesse acolher vocês com a nossa música. Não importa, a gente não tem tempo, a gente obviamente gostaria de ter números enormes aqui, 2 milhões, 3 milhões, mas quem quer que esteja agora conectado junto com a gente, é muito importante para todos nós, né? Então eu queria fazer, vamos fazer mais uma do Charlie Brown? Chama Céu Azul. Sabe que
conversa boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia, só vou gastar energia pra beijar sua boca. Compartilhar e viver e cantar, e não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Vamos viver e cantar, e não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria. Mais. Vamos fazer uma do Lulu? Lulu Santos, nós amamos você.
precisa saber. Fazer mais uma do Raul, pode ser? Tente outra vez. Lembra? Então, como é que toca? Cazuza, ideologia. Meu partido, com o coração partido, e as ilusões estão todas perdidas. Os meus sonhos foram todos vendidos, tão barato que eu nem acredito, ai, nem acredito. E aquele garoto queria mudar o mundo, frequenta agora as festas do Gramont.
agora assiste a tudo de cima do muro. Em cima do muro, é, os heróis morrerão de overdose. Yeah, os meus inimigos estão no poder. Ideologia, quero lá pra viver. Ideologia. Assiste a tudo omisso em cima do muro. Em cima do muro, meus heróis morrerão de overdose. Yes, meus inimigos estão no poder. Ideologia, eu quero uma pra viver. Ideologia. Queria mandar um salve ao Danilo. Valeu, Danilo, aí. Danilo colaborou aí junto também, junto com a gente. Muito obrigado aí. Tony, a gente tá aqui, mano. Vamos seguindo. Vamos fazer o Tênis Rock aí, a gente vai seguindo. Só quero me encontrar.
aqui. Original. Tem três show. Horas de live, né? Então, nós. Original. Galera, vamos encaminhando para o final. Ainda temos algumas coisas aqui para cantar. Eu queria pedir agora um clássico do Detonautas: Quando o Sol Se For. Thank you.
Aí. Agora é o seguinte, o Renato, antes da gente encerrar, Renato tem direito à escolha de uma música, Fio tem direito à escolha de uma música, não precisa ser Detonautas. Eu acho que vocês podem tocar até um Pink Floyd, se for o caso. Puta, essa é demais, eu só vou chorar e o cara... achando, porra, essa merda desse Google aqui não funciona. With you.
te levar pra outro lugar, além do sol, do mar, onde eu possa te ter, te amar. O tempo vai ser maior. Não te quero assim tão longe. Céu do mar, eu quero ter você mais perto. Pra frente, pra frente, pra frente, certo? Vai! Pra poder te amar, diz, ainda vou te levar. Ter o teu encanto, encanto pra me hipnotizar. Eu quero ter você mais perto, pra poder te amar. Força, Brasil! A gente vai passar por cima de tudo isso. Todo mundo vai conseguir. Eu podia até tentar acreditar nessa ilusão, não sei porquê. Viagem errada, então. Meu caminho me levava a acreditar que eu tava certo, que eu era esperto, coisa e tal. Cara sinistro da Zona Sul, andando com um monte de santinha pra lá e pra cá. Com você foi diferente, foi de primeira. Quando eu te vi, até me falou lá. As oportunidades dessa vida me fazem crer. Quando estamos frente a frente, só eu e você. O tempo passa, tudo é mais fácil. Difícil é esquecer o que eu passo quando você se vai. Eu fico aqui bolando planos mirabolantes. Fico inconstante, parece iniciante. Eu vou fazer de tudo pra trazer você pra perto de mim. Pode acreditar que sim. Ainda vou te levar pra outro lugar. Obrigado, Brasil. Valeu. O Detonautas ama você, essa bandeira pertence a todos nós, tá ligado? Essa é a mensagem que fica. Um salve a todos os profissionais que estão trabalhando, a todos os médicos e enfermeiros, a todo mundo que está na linha de frente. Muito obrigado a todos vocês por essa oportunidade de fazer música e acolher a alma e o espírito de todos vocês. Que a gente saia daqui essa noite melhor do que a gente chegou. Tudo vai passar, tudo vai ficar bem, ok? Muito amor e muita luz para todos nós. Obrigado, até a próxima.